Bom, a crise na polícia se alastra. Ah, o delegado Alan Turnovski foi afastado do cargo agora cedo. E mais três delegados podem ser presos. A Draco continua sob intervenção. Só uma coisa muito grave: deixaria uma delegacia especializada no combate ao crime organizado ficar fechada três dias. O depoimento do informante da polícia, Magno Carmo Pereira, que provocou a prisão de 30 policiais na Operação Guilhotina, tem de um tudo em matéria de falcatrua e roubalheira. Bom, uma notícia boa, que é para variar. Finalmente vai ser operada hoje a menininha Bruna, de dois anos, que precisava de um transplante de fígado. Anestesistas voluntários. Se ofereceram para participar da cirurgia no Hospital de Bom Sucesso. Se Deus quiser, ela vai se recuperar logo para aproveitar a vida que mal começou. E como eu digo sempre, com o DNA não tem erro. De gênio, dá gênio. De artista, dá artista. De ladrão, dá ladrão. É o caso do pai Walter Andrade Soares. De 63 anos e seu filho Valtinho, de 33, que desviavam medicamentos do INCA, gente, do hospital do Andaraí, do hospital da central da PM. E o velho safado tinha uma farmácia. E o filho safado, uma distribuidora de medicamentos. Roubar remédio do hospital público para tratamento de câncer. Diabetes e hipertensão, impedindo que gente pobre receba de graça o remédio comprado com dinheiro público, devia ser crime de lesa pátria, com direito à prisão perpétua. Bom, a Corregedoria Interna da Polícia Civil continua procurando documentos que possam provar possíveis irregularidades na Draco. Eu chamo agora o repórter Fernando César. Que tem mais informações sobre essa crise na polícia. Oi, Fernando. O, o, o chefe Esse de dia polícia. Boa tarde, tudo bem? boa tarde, o chefe de polícia não é mais chefe de polícia, o Alan Turnoves que saiu. E aí, a, a Draco, quando é que vai ser reaberta? Já se tem notícia? Não se Hoje, por exemplo, não há mais a presença de agentes aqui da Core. Naquela porta ali, né? durante uh, dois dias, a gente ficaram posicionados ali e pedindo a entrada de qualquer pessoa. Né? A pessoa teria que se identificar para poder ter acesso a Draco. A Corregedoria continua fazendo uma devassa lá dentro, o Corregedor continua lá dentro com o auxílio de agentes da Corregedoria Interna da Polícia Civil. E não há um prazo para o término desse trabalho. Agora, Cidinha, agora há pouco o chefe de Polícia Civil, o ex-chefe de Polícia Civil, e o secretário de Segurança divulgaram uma nota. O secretário Beltrame disse nessa nota que foi a melhor decisão tomada a saída do doutor Alain em meio a essa crise da, da Polícia Civil. Ele divulgou essa nota e disse também: agradeceu o trabalho feito pelo doutor Alain, que ficou à frente da Polícia Civil durante um ano e dez meses. Na, a seguir, o doutor Alan Turnoff divulgou também uma nota após essa reunião. A saída do doutor Alan foi decidida depois de uma reunião que durou cerca de três horas pela manhã na Secretaria de Segurança. O doutor Alan disse que ficou muito feliz pelo tempo que ele ficou à frente da Polícia Civil, agradeceu aos policiais, agradeceu ao secretário de Segurança, José Mariano Beltrame, ao governador Sérgio Cabral e também à família. Agora não tem o um nome ainda, Cidinha que vai ocupar o lugar do doutor Alain à frente da chefeia de Polícia Civil do Rio. Você tem ideia de quando esse nome vai ser divulgado, não? Não, ainda não se tem. A reunião terminou agora no final da manhã. A gente não sabe, né? Antes, uh, o doutor Cláudio Ferraz era um nome cotado, mas diante dessas denúncias também de corrupção aqui na Draco, não se sabe se esse nome se mantém forte ou não. Olha, eu... Se eu tivesse que convidar alguém, eu não sou da polícia. Eu só vou dizer pelo que eu conheço da pessoa. O homem indicado para mim devia ser rival do Barbosa, mas eu não sei a escolha, a preferência, a qualificação dos demais, eh, das demais pessoas que concorrem ao cargo. Eu chamo já já de novo o, o Fernando César, Bom, o presidente da Associação dos Delegados de Polícia do Estado do Rio de Janeiro, Vladimir Reale, está botando mais lenha na fogueira da crise da segurança. Numa demonstração de puro corporativismo, ele pediu a cabeça pode do secretário de segurança José Mariano Beltrame. Vamos ver. 580 policiais, quase o efetivo que atuou no, no, no morro do Alemão para prender exatamente para cumprir 45 mandados de prisão, não é? isso absolutamente foi espetaculoso, né? a tal espetaculosidade, não é? que o secretário Beltrame vem utilizando aí no cotidiano. Né? Então a nossa, nossa posição é serena, é nada de pessoal contra o secretário e tão somente na defesa institucional da Polícia Civil e Judiciária do Estado de Janeiro. Não é matéria corporativa, é matéria constitucional e legal. Decisão é política, né? portanto, nós apenas manifestamos um inconformismo e cabe ao governador de estado decidir, já que ele tem o um poder político para isso. Então, se ele for mantido, esperamos que ele, ele, ele corrija certos excessos, né? que terá certamente o aplauso de nós todos. Olha, eu conheço o Vladimir Real há muitos anos, ele até acho que já foi do meu partido, advogado do meu partido, mas não concordo absolutamente com o que ele está dizendo. É corporativismo, sim, porque ele é da ADEPOL, que é a Associação dos Delegados da Polícia Civil. E o doutor Mariano Beltrame é delegado federal. Então, ele não quer um delegado federal comandando a Polícia Civil. Só que o doutor Mariano Beltrame não fez nada espetaculoso. Nada. Vários delegados já passaram por essa cadeira. E o que, que aconteceu no Morro do Alemão? Ele estava ocupado há anos, há décadas. Há várias décadas e ninguém tinha como chegar lá. Dizer que ele prendeu só 45 pessoas naquele morro, ora, doutor Reale, é simplificar muito aquele trabalho, desonrando não só a Polícia Civil, como a Polícia Militar, o Exército, a Marinha e a Aeronáutica. Porque quem é que subia lá? Com aquelas barreiras colocadas, com aquelas armas. Aquele poderio bélico que eles tinham. Se eles fugiram, fugiram de medo. Pela ostentação que foi feita. Era necessária e veio em boa hora. Não acho bom o oportunismo de ficar pedindo cabeça desse ou daquele numa hora dessa. Doutor Mariano Beltrani, até hoje, merece todo o nosso respeito. É um homem de bem, até prova em contrário, mas precisa ser uma boa prova. É um homem de bem. Trabalhador e que mudou a segurança do estado do Rio de Janeiro. Mudou. Quem não reconhecer isso está cometendo uma grave injustiça. E eu vou ouvir na LEGE um monte de gente falando que tem que tirar esse, tirar aquele, botar o outro, porque todo mundo entende tudo. Mas digam como era o Rio de Janeiro e como é hoje. Se todas essas comunidades que foram pacificadas estão. Ou felizes ou infelizes. Se nós que moramos temos o privilégio de morar aqui embaixo, estamos mais ou menos tranquilos. Isso é o resultado de um trabalho onde a figura principal é o doutor Mariano Beltrame. E eu não vou esquecer disso. A informação é a seguinte, Cidinha. O promotor Homero das Neves, ele vai pedir o sequestro dos bens. De todos os 45 indiciados na Operação Guilhotina da Polícia Federal que começou na sexta-feira. 40 já estão presos e ontem mais dois uh, indiciados foram presos. O detetive Flávio Mester, conhecido como Master, ele passou por uma cirurgia e foi preso no hospital Copador. E também foi preso ontem um policial militar que estava sendo atendido no hospital Barrador. Então agora já são 40 presos na Operação Guilhotina, Cidinha.